madrugada pra você que tá ligado com a gente aqui no Stock Car Channel. Rubinho Barrichello vem puxando a fila, luz vermelha já tá pintando aí na sua tela. A partir de agora o pé vai para baixo, a velocidade vai para cima. E nós vamos acelerar juntos com a oitava etapa da Stock Car aqui em Goiânia. Aí já estragou tudo. É, Rafael Teixeira, pô, não deu pra enxergar? Que coisa, era o Chris Hahn, hein? Chris... Justamente aquele cara que a gente falou que tinha que prestar atenção. Eu vi uma queima de largada do Beto Monteiro. Já temos safety car na pista, claro, não vamos ter... Ih, rapaz, estragou muita gente. Essa galera vai ter trabalho pra corrida de amanhã. Estragou muita gente, o pelotão da frente tá aí, ó. E olha o Casagrande pulando pra segundo. Pena que não vai... Pena que não vai valer, já temos... Vai valer sim, a largada não vai ser lá anulada, mas... É, mas nós já temos o safety car, já foi embora o Zonta. Aí o Massa vai tentar, mas já tá todo detonado. Isso vai dar polêmica isso daí, hein? E aí vem eles, a gente vai pra relargada a partir de agora. Pra emoção da oitava etapa da Stock Car aqui em Goiânia. É green, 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 green. Tá valendo. Vamos acelerando. O Rubinho já vem no ritmo. Já vem na velocidade o Rubinho Barrichello pra abrir a volta. Pra abrir efetivamente a prova aqui em Goiânia. Batista largou bem. Já passa acelerando o Rubinho Barrichello. Passa o Casagrande, passa o Bruno, passa o César, passa o Diego Nunes. Vem todo mundo na velocidade. E o Rubinho vai mantendo ali a primeira posição. O Bruno Batista já parte pro ataque pra cima do Gabriel Casagrande. Lembrando que nessa volta não tem uso de push, né? É volta de largada ou de relargada. Não tem o uso do push, só na próxima passagem. Vai acelerando aí, você vê o Ricardinho Maurício pra cima do Átila Abreu. Dá uma balançada ali, o carro do Átila abre um pouquinho no bico de pato. Aí o Ricardinho coloca ali por dentro, tenta conquistar o espaço, não consegue. O Átila vem da defesa, fica na proteção ali o Átila Abreu. E o Ricardinho segue no ataque. A gente tá de carona aí com o Ricardinho, ó. Abriu brecha o Átila. A freada do S, Ricardinho coloca por dentro, não dá pra ele. E aí o Átila vai mantendo ali a posição. Átila Abreu que é o 11º colocado. Ricardinho Maurício é o 12º. Estamos pela 6ª volta de prova aqui em Goiânia. É só a primeira das corridas deste final de semana. Parece que o acelerador do carro do Ricardinho ficou bom. É, olha a ultrapassagem dele aí pra cima do Átila, já ganha a posição ali o Ricardinho. E aí vem Daniel Serra, na base do push, Rubinho tá no push, Casagrande tá no push, César Ramos ganha a terceira posição ali com a ultrapassagem pra cima do Bruno Batista. O Daniel Serra deixa a bronca toda aí com os amigos da Blau, ó. Diego Nunes e Alan Kodair na briga. Ih, Diego Nunes deu uma esparramada e passou de passagem ali o Marcos Gomes. Para ganhar também a posição do Alan Kodair, bela ultrapassagem do Marcos Gomes, pula de oitavo para sexto. O Bruno muito possivelmente vai meter um push agora, lá. Já vem com a luzinha verde, acesa ali o Bruno Batista. Todo mundo virando na casa de 1,28, ninguém virou 1,27 e a melhor volta é do Gaetano de Mauro. E o Bruno usou o push, fez a ultrapassagem pra cima do César Ramos. Aí você vê o Alan Kodair ficou encaixotado ali mesmo com o push. Ele retoma a posição do Marcos Gomes. E todo mundo vai atrás ali do Daniel Serra. E aí vem o Átila pra ganhar a posição ali também do Felipe Lapena. E atrás dele tá o Gaetano de Mauro. Ó. Vem acelerando ali o Gaetano pra brigar por posições também. Ele que é o 12º colocado, vai pra cima do Lapena. Coloca por dentro já o Gaetano de Mauro ali na curva 2 pra ganhar posição. Bela ultrapassagem do Gaetano de Mauro pra cima do Felipe Lapena. Eu acredito que ninguém tá batendo, mas eu gostaria de ver. Olha o Casagrande tendo que se defender aí do Bruno Batista. Vem com o puxo o Bruno. O Gabriel Casagrande vem, mantém a frente. O Bruno chega embalado pra fazer a curva 1. O Casagrande defende. Aí não pode esparramar, que se esparramar deixa o lado de dentro favorável para ultrapassagem. Chega forte ali o Bruno Batista, dá uma segurada. Você está vendo aí o trabalho no box da equipe full time. Rubinho Barrichello tá ali, só trocou o pneuzinho, né? Só tá de sapatinho novo ali o Rubinho. Já volta para a pista o Rubinho Barrichello. E aí a parada do Thiago já com abastecimento. Já é uma parada diferente e já vai trocar mais de um pneu, hein? O Júlio Campos fez a parada dele em 50.8 total. O do Rubens Barrichello foi 48.254. Assim que for aparecendo, eu vou comunicando vocês. Vamos ver como é que vai ser o trabalho ali da equipe Matheus Vogel. No direito também. Essa do Bruno Batista foi 52 segundos.
Por enquanto é a pior parada dos três primeiros. A mesmo... do Casagrande já apareceu aí, não? Ainda não. Vai aparecer a hora que ele sair na saída ali do box. Porque agora a vai nossa aparecer. Medição pega da linha de entrada do box até a linha de saída. O tempo de parada do Casagrande, 49.020. A parada do Rubinho foi melhor. Não é à toa que ele saiu primeiro e o Bruno Batista perdeu no mínimo duas posições. Olha o toque. Olha o toque aí do Gabriel Casagrande ali com o César Ramos. Ainda bem que eles são amigos. É, amigo, amigo, piloto é piloto, né, meu amigo? Se não fosse, essa pancada ia ser mais forte. Ah, com toda certeza. E aí o César Ramos já faz a ultrapassagem ali pra cima do Gabriel Casagrande. Vamos ver, o César Ramos vai passar, Gabriel Casagrande vai passar. O Rubinho passou já pra ser o líder de prova. Não sobra. É, o César Ramos é o segundo, Casagrande vem no push. Coloca por dentro o Gabriel Casagrande pra ganhar a posição do César Ramos. Dá um troco ali o Casagrande. No mesmo ponto da pista ele vem pra assumir de novamente a segunda posição de prova. César deu bastante espaço pra ele, né? Vamos ver, o César Ramos vai passar, Gabriel Casagrande vai passar. O Rubinho passou já pra ser o líder de prova. Não sobra. É, o César Ramos é o segundo, Casagrande vem no push. Coloca por dentro o Gabriel Casagrande pra ganhar a posição do César Ramos. Dá um troco ali o Casagrande. No mesmo ponto da pista ele vem pra assumir de novamente a segunda posição de prova. César deu bastante espaço pra ele, né? O carro do César até que não, né? Mas no Casagrande... Olha, ó, tem o pneu certinho na porta da direita ali do carro do Casagrande. Ó, essa imagem mostra. Essa marca preta ali na porta é o pneu do carro do César Ramos na briga anterior entre os dois. Ó. Aliás, o Casagrande fez uma ultrapassagem lá, Daniel Ricciardo, que ele costuma zigue-zaguear atrás do cara antes de puxar pro lado definitivo. E aí você vai de carona com o Gabriel Casagrande aqui. Evidentemente, sim, sim. Né? Não tem... É aquela volta para ver se está tudo em ordem, as equipes trabalharam rápido e o Gaetano de Mauro coloca por dentro, vai para cima do Ricardinho Maurício, o Ricardinho já esparrama, Gaetano coloca de lado, os dois vêm tangenciando, vem batendo porta por ali, Ricardinho belisca a grama, levanta o poeirão aqui em Goiânia e o Gaetano fica por dentro, vai ser na freada do S, a preferência é para o Gaetano de Mauro, ele vem para fazer a ultrapassagem em cima do Ricardinho Maurício, ganha a posição Gaetano de Mauro, vem para ser ali. O oitavo colocado, o Gaetano, o Ricardinho não entrega não, ó. Ricardinho não entrega não na reta oposta, vem acelerando o Ricardinho, vem pra ganhar a posição, vem pra recuperar a posição ali o Ricardinho Maurício, faz a ultrapassagem pra cima do Gaetano. E quem perder essa disputa vai largar na pole de amanhã. Olha, é tem mais essa. De amanhã não. Hoje, na pole de daqui a pouquinho. Exatamente. Né? Aí você vê o César Ramos dando o troco pra cima do Gabriel Casagrande. Que disputa é essa do Ricardinho com o Gaetano? E eles vêm lado a lado pela reta de novo. O Gaetano tá com o push, hein? Tá com o push, mas tá por fora. Daniel Serra também vem ali atrás com o push. Sofreu muito o Daniel Serra depois desse pit stop. Ricardinho deixou a porta aberta. Gaetano de Mauro coloca por dentro pra ganhar posição. Eles vão trocando de posições em cada trecho da pista. E o Gaetano tá na frente de novo. Que briga, hein, meu amigo? Que briga. Bela ultrapassagem ali do Gaetano de Mauro. E o Ricardinho segue na cola. Vai pra tentar dar o troco. Assim como o Gabriel Casagrande vai pra cima do César Ramos, valendo a segunda posição de prova, hein? Barrichello é o líder, tá tranquilão lá na frente o Rubinho. Olha aí, imagem recuperada pra você. Um quase toque, mas a bela ultrapassagem. Quase toque, eu fui bem bonzinho. quase toque, foi o toque. Fui bonzinho demais o Bruno Batista ali com o Marcos Gomes. E o Bruno Batista ganhando a posição do Marcos Gomes. O Marcos vem pra dar o troco. Fica por fora aqui na zero o Bruno Batista. Marcos Gomes coloca por... Eita, voou o retrovisor. Já não tem mais o espelhinho pra olhar ali o Bruno Batista. Os dois vêm se tocando na reta toda. Que disputa é essa, Stock Car? Trocando tinta, literalmente. Literalmente ninguém tira o pé e ninguém tá com o push aí não, hein, meu amigo? Ninguém tá com o push. Marcos Gomes por dentro, dá uma balançada no carro. O Bruno Batista se preocupou em dar o X. Olha o César Ramos na última volta, dando o troco, ganhando a segunda posição do Gabriel Casagrande. Ali atrás o Alan Kodair vem pra cima do Júlio Campos. Bruno Batista também tá aqui na frente, já vai fazendo a curva. O Alan Kodair chega na frente do Júlio Campos pra fazer a curva 1. Ganha a posição ali o Alan Kodair. Essa briga aí tá valendo a sexta posição de prova. Pra ser o segundo colocado, pensando na liderança do campeonato pra ultrapassar o César Ramos. Aí vem Rubinho Barrichello. Entrando pela reta de Goiânia, aí vem ele, já pode chamar o marceneiro, já pode aumentar a estante que o troféu é seu, Rubens Barrichello. Ó, Casagrande. Ele garante a vitória na corrida 1 aqui em Goiânia, Rubens Barrichello.
para alegria da galera da Full Time. Rubens Barrichello garante a sua segunda vitória nessa temporada de 2021 da Stock Car. Rubinho faturando a sua segunda vitória, o César Ramos termina em segundo e o Casagrande em terceiro. É o pódio para essa corrida 1 da oitava etapa. É o que eu falo. Rubinho e Goiânia. Sobrou. É um caso de amor. Parabéns aí pro time da Full Time. Parabéns pro Rubinho Barrichello. Agora vamos ver se ele consegue manter o ritmo nessa segunda, né? Porque ele mandou ver tudo que ele tinha e postou coisa fácil. Olha, a impressão que eu tive é que ele administrou muito bem a corrida, sabia? Ele administrou muito bem a tocada dele, a corrida. Então não acho que ele tenha ficado com um carro não perfeito para essa segunda bateria. Ele se deu bateria ao luxo de fazer a última volta 2 segundos mais lento, pois que é, o César Ramos. É, na verdade é 1 segundo e 2, 1 e 3, vai. Mas se deu ao luxo, tirou o pé, simplesmente. Rubinho Barrichello é o primeiro colocado. A gente vai trazer o Rubinho aqui pro lugar do Ricardinho Maurício. O Gabriel Casagrande, a gente vai trocar ele com o Atila Abreu. Vamos trocar o Gaetano com o César Ramos. Vamos trocar ali o Marcos Gomes com o Julinho Campos. E trocamos o Bruno Batista com o Alan Kodairi. E aí você tem as 5 primeiras filas para essa corrida 2. Já pinta aí a luz vermelha na sua tela. Já pinta a luz vermelha no olhar dos pilotos. A partir de agora o pé vai para baixo, a velocidade vai para cima, sobe o giro dos motores aqui em Goiânia. E vamos acelerando juntos para a corrida 2. Já faz uma boa largada ali o Atila para ser o segundo colocado, hein? O Gaetano ficou um pouquinho, já toma ultrapassagem, já tem um chega para lá do Júlio Campos ali. No Gaetano de Mauro, já vem pro lado de fora da pista, o Gaetano já fica numa situação complicada. O Julinho vai no ataque para cima do Atila Abreu. Coloca por dentro o Júlio Campos para sair como segundo colocado. Quase um trio wide ali. O Alan Kodairi também já vem chegando. E aí a gente vai vendo a posição do Gabriel Casagrande. Largou de nono, né? E aí tem o toque, o Casagrande roda. Adeus, liderança. Tenho a impressão no toque ali com o Felipe Lapena, hein? Toque. Pinho, Lapena e Casagrande. Foi um... É, mas o toque foi do Lapena, né? Essa imagem aí mostra pra gente, olha lá. Tá aí. É. Tadinho do Gabriel. E quase que ele toma vai no bico, né, meu amigo? Com Lapena essa noite. Quase, né, que ele toma uma no bico ali também. Fez uma boa largada, mas aí o Julinho acabou ganhando posição. E aí você vê lado a lado o Gaetano de Mauro com o Bruno Batista. Eles passam rasgando a reta aqui de Goiânia. E olha lá de trás o Thiago Camilo, ó, de sapatinhos novos. Thiago tá partindo para o ataque. E aí você vê o Galide pra cima do César Ramos, coloca ali na chegada pro miolo, passa da curva 2, chega na entrada do miolo, tem que segurar pra não esparramar. O Rubinho já tá ali, coloca de lado, coloca por dentro, Rubens Barrichello, o Galide segura, vem por dentro o Galide, traz junto com ele o César Ramos, Rubinho Barrichello vem pra ganhar a posição, ainda fica pelo lado de fora ali o Rubinho, agora sim confirma, ganha a posição Rubens Barrichello. Dois, rapaz, olha o Bruno Batista, eita, segura peão. Tá certo que estamos em Goiânia, né, meu amigo? Mas não precisamos ir pro rodeio, né? Levantando terra vermelha. Yes, com certeza, o regulamento foi feito para ser cumprido. E aí vai o Atila Abreu para cima do Alan Kodairi. Já vem ali pelo meio do traçado, pelo meio da pista. O Thiago Camilo tá vindo por fora também com o push acionado. Vai chegar para dividir curva aqui com o Alan Kodairi. O Atila já passa, já ganha a posição ali, o Atila Abreu. Que deu uma reacendida nessa temporada com a nova. E olha o Thiago colocando por dentro, fechando tudo ali na curva 1. Vai lado a lado com o Alan Kodairi. O Thiago tá por dentro, tem a preferência aí na curva 2. Vem pra chegada do miolo pra ganhar posição, Thiago Camilo. E ser o quarto colocado na prova. O Atila vem, Thiago já mete o dedão no push. Fecha a porta, vem pelo meio da pista. O Atila dá o lado de fora aí pro Thiago. É a curva zero, é a curva em subida, aí a coisa sempre fica mais complicada. Aí o Atila abre, deixou uma frestinha. Deixou uma frestinha, o Thiago Camilo falou, deixa que é minha. Só que agora vem com o push acionado o Atila. Aham, o que eu te disse, Pingo? É, mas o que eu falei também deu certo, né? Olha os dois do lado a lado. E aí já termina o push do Thiago. Tem push ainda, o Atila abriu pra se manter na terceira posição de prova. Macaco velho é outra história, né? Estamos pela última volta de prova com o Ricardinho Maurício. E agora vem para buscar a sua terceira vitória nessa temporada, Ricardinho Maurício. E o Casagrande tá ali na cola, mas esquece o Casagrande nessa cena aí, né, meu amigo? Casagrande tá mais atrás em termos de posicionamento.
E aí vem ele, Ricardinho Maurício. Pode chamar o marceneiro, pode aumentar a estante. Tem troféu chegando para você. Ricardinho Maurício fatura a vitória na corrida 2. E agora a festa é da equipe RC Eurofarma. Sabe quem que é o Man of the Race? O Rubinho Barrichello, meu amigo. Maior pontuador da etapa. E aí o Julinho Campos vem para receber o troféu de volta mais rápida Motorola. Ricardinho Maurício celebra a vitória em Goiânia. Júlio Campos é o segundo colocado e o Atila Abreu chega em terceiro para completar o pódio. Tá aí a festa da galera da equipe RC Eurofarma. Daniel Serra vai a 258, Casagrande vai a 253. Rubinho Barrichello tem 211 na terceira posição. César Ramos em quarto, Atila Abreu em quinto, Bruno Batista em sexto, Ricardinho Maurício em sétimo, Ricardo Zonta em oitavo, Thiago Camilo em nono e o Denis Navarro na décima posição. Você vê ali nos números menores a diferença de pontos para o líder Daniel Serra. Então 5 pontos vão separando aí Daniel Serra e Gabriel Casagrande. Vem com a gente, siga conectado que nós vamos seguir acelerando juntos.